E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um live stream. Então, dessa vez galera, trazendo pra vocês mais um voo. Vamos aqui galera, sair de Fortaleza com destino a São Luís. Como vocês podem ver, aeronave do tipo Airbus A320. Tempo estimado aí de aproximadamente uma hora, tá? De duração prevista aqui para o voo. Vamos fazer online aqui na Ival, tá? Dois colegas aí vão participar aqui do voo conosco. Três, corrigindo. Se você voa na Ival aí, se está... Para quem voa na Ival aí, todos estão convidados aí para participar do voo aqui conosco, tá? Basta apenas logar no gate, exceto o gate 6 e o gate 9 aqui, que já estão ocupados aqui visivelmente, tá? E é isso aí galera, já aproveitem e deixem um like de vocês aí, ok? Vamos lá aqui começar já, avançar aqui, ficar o menor tempo possível aqui em solo e vamos lá. Deixa eu ver aqui, começar aqui com o plano de voo, coisinha rápida, não tem segredo. Aproveitar e deixar um salve pra galera que está chegando aí, comandante César, Matheus Rodrigues, Embraer e Azul, Jorge Denilson, Vitor Manuel Serafim, deixa eu ver, Bruno Ramos, Thiago Martinez, Jonatas Andrade, boa galera. Isso aí. Vamos que vamos. Fazer pela Pesolo 81, DCT Cromo. Pesolo 81. Aí vamos até Nadir. Ok. Nível pá. Vamos no 340. Ok, 340. Vou colocar aqui Latam mesmo, que é a pintura aqui que estamos. Bom, nesse voo vamos com 145 pessoas. Ok. Show de bola. 340, 145. Papa Romeu Tango Yankee Lima. Colocar aqui Latam Brasil. Isso aí. Vamos aqui agora setar aqui o peso e balanceamento. Chamar aqui o Fuel Truck. Colocar aqui mais algumas coisas. Vou
Bem, de carga não vamos precisar tanto aqui. Beleza. Passageiros 145. Vou colocar aqui 145. Aí, opa. Aí. Pera aí. Ok, 145. Vamos lá setar. Combustível aqui que vamos precisar de somente 7 toneladas. Aqui de combustível. Um pouquinho aqui. Beleza. Vamos lá para os iniciais. Já que as 3 suítes na posição neve. Ok. Se aqui a PU. Por enquanto deixar as bombas aqui desligadas. Preparar aqui a transition altitude, 5.000 pés. Ok. Isso aí. Ok. Maravilha. Flight Director, vamos ligar aqui. Consultar aumentado aqui de Fortaleza. Mil e nove, ok. Vamos setar aqui 1.009. Show de bola. Vamos aqui agora configurar aqui o FMC. Serra Bravo Fox Sulu, Serra Bravo, Serra Lima, São Luís, ok. Vamos alternar em Serra Bravo, Bravo Eco, que vai ser, que é Belém. E número do voo aqui, LT 3534. Cost Index 27, nível de voo 340. Setar aqui o Perf Data. Tudo certinho aqui no envelope. Isso aí. Vamos agora inserir aqui a nossa saída. Decola da 1-3. Saída vai ser, deixa eu ver aqui. Temos aí SUP, vai ser a Fox Lima Zulu 1 Delta com transição em cromo. Aí de cromo, vamos pela PZulu 81 até Nadir. Ok, Nadir, então vamos setar aqui Nadir. Beleza. Verificar aqui agora a nossa chegada lá. ILS X-Ray 206, transição no Serra Lima. Deixa eu constar aqui, deixa eu checar aqui, certificar aqui. Serra Lima 3, tem um 051, 052. Deixa eu checar aqui na carta. Enquanto isso aqui, William Moraes, salve, boa. Para Fox Sulu, ok. Vai ser no Serra Lima 052. Então, dá um insert aqui, verificar que se tem alguma descontinuidade. Tem aqui, tirar aqui a descontinuidade então. Agora Perfinit, vamos decolar com flap 2, padrão, com 0.2 aqui, down de trim pitch, temperatura flex 49 graus, V1 141, rotate 146 e V2 com
5-1. Beleza. Isso aí. Ground supply. Já estamos prontos aqui para iniciar o push. Vamos aqui agora. O embarque já foi encerrado. Vamos aqui agora encerrar tudo aqui. Tirar o fuel truck. Fechar aqui as portas. Eu já está na barra. Ok. Pegar aqui as bombas. E vamos iniciar o nosso pushback. Chamar o tratorzinho aqui. Já está pronto? Então vamos embora. Ground to cockpit, plan acknowledged. Please call me through the menu when you're ready. Ground to cockpit, tow is driving up. Vamos que vamos. Deixa eu dar uma olhada aqui. Júlio Tullerman, Vitor Tales, José Pedro. Foot player game, boa. Boa, Juliano. Vamos que vamos. Ok, all doors and hatches are closed, ready to connect. Aqui alguma coisa antes. Ok. Deixa eu ver o som aqui antes. Ok. Beleza. Vamos lá então. Backflow normal. Tow is now connected and the bypass pin is secured. Please release parking brake. Vambora. Starting pushback now and you may start your engine. Será que number 2? Vamos que vamos. Pegamos a beacon, esquece a luz vermelha aí que tá piscando aí agora, como vocês podem ver. Hoje a função dela é, como o nome já diz, né? Anti-collision aqui é para evitar colisões. Ok. Show. Lucas Carvalho, salve Abner Aviation. Oi, vai demorar muito? Não, não. Falou demorar o quê? Eu vou? Vou, como tá na descrição aí, vai ser em torno de uma hora. A gente já vamos iniciar aqui o táxi, logo em seguida vamos decolar já. Cadê? José Pedro, qual é o nome do addon que mostra a razão de pouso? É o Fly with Lua Landing Height, ok? Fly with Lua Landing Height. É o addon que usamos aí pra medição aí da razão aí do toque. Cadê? Hack Vision, grande Samuel, quanto tempo, hein? Eu não te vejo aí nas lives. Please set parking brake. Cara, com certeza.
Vale a pena sim a migração do... do... Disconnecting tow, please stand by. Do... como é que é? Vale a pena sim, cara, a migração do... FSX para Explain. Então vai ter um... faltou aqui a bleed. Deixa eu tentar de novo aqui. Vamos lá. Ok, Nature Rising. Show de bola. Tow is disconnected, bypass pin has been removed. Hand signal on your left, sir. See you next time and have a safe flight. Cadê? Gustavo Matias. Fala, Matheusão, tô nas ativas. De novo, bora marcar de ir pro aeroporto, bora, bora. Vamos, vamos, vamos sim. Boa, Samuel, vai ser um prazer e tanto, cara, ter você de volta aí voando conosco aqui nas lives, como nos velhos tempos. Cadê? Oi, eu sou o SimulaPlay, mas mudei de nome. Boa, Lufthansa 001. Salve, Enzo, boa. Starend number one. Isso aí. Sintonizar aqui a frequência livre. 122.80. Ok. Deixar no médio aqui para não ter risco aqui do simulador crashar aqui. E a gente perdeu o voo. E a gente não perdeu o voo com isso. Reportar o táxi aqui. Taxi point espera no 3. Ok. Pegar os controles. Deixa eu desabilitar aqui o SciTech. Isso daqui eu uso mais pra Boeing e pra Embraer. E aí esse aqui, o Flight Rotas 4, eu uso pro Airbus. Ok, checar aqui Flight Controls, pedal. Profundor. Tudo funcionando. Beleza. Vamos lá, iniciar o táxi. Soltar o parking brake aqui. Vamos que vamos. View off. Colegas ali da Varg, vão fazer o voo conosco aí. Show de bola. Tá parecendo anos 2000, só de ver esses dois aí. Tem um iniciando push ali. Deixa eu acelerar aqui. Reporta. Beleza.
2, beleza, take off configuration. Flap 2, wing lights on. Beleza. Deixa eu ver. Vamos lá, aqui iniciar aqui a decolagem. Approaching 1, 3. On runway 1, 3. Website. Line thrust. Isso aí, partiu São Luís. Aproveitar e salvar o voo aqui, desde já. Ok. Tem alguns seus voos, já teve alguma emergência? Já teve, Enzo. Já teve bastante, cara. Bastante não. Poucas, na verdade. Poucas emergências. A última, se não me engano, tem quase um ano.
Foi num voo internacional. Beleza? Isso aí. Valeu, vou ficar nessa live. Saudades de acompanhar um live do Matheus. Boa, Samuel. Cadê? Pra mim, preparar 3D seria a melhor coisa. Mano, se eu lembro, preparar 3D na casa do meu amigo com 747 da PMDG, achei fantástico. É, cara, o bom do preparar, né, são os aviões impecáveis. Só que não é somente o avião que é o suficiente, entendeu? A física também conta, a questão do relevo de pista, outros detalhes. E também no X-Plane tem muitos aviões bons, cara. O Flight Factor, o A320 da Flight Factor, esse avião que estamos usando aqui é um exemplo disso. Muito bom mesmo esse avião, super indico ele. Matheus, faz o VOR-06 lá em São Luís. Vixe, cara. VLS que é melhor, né, cara? É. Geralmente VOR se faz assim mais hoje em dia pra treinamento. Mas se você for, se você der uma procurada aí, cara, eu tenho live aí dessa mesma rota que eu fiz com o 727. Nela eu faço o arco DME. Beleza? Tenta dar uma procurada aí que você encontra. Cadê? Esperando o Flight Simulator 2022, cara. Estamos todos aqui no aguardo aí deste bendito simulador. Vai ser um simulador e tanto. Show. É isso aí. Simulador e tanto. Deixa eu ver mais. Tipo, eu não ligo muito pra isso. Eu queria um simulador mais atual. É, cara, o simulador. Simulador mais recente mesmo, cara. Só. Até agora que eu X-Plane, cara. X-Plane 11. X-Plane 11. E ano que vem vai sair aí o Flight Simulator 2020, né? Que até agora já tiveram aí dois novos vídeos aí, um de trailer e um outro aí da IGN mostrando nove cidades lá da Europa. Eles poderiam fazer na América do Sul também. Ultimamente eles só fizeram só no nos Estados Unidos e na Europa. Mas tem algumas imagens do simulador no Brasil, tipo em São Paulo, lá naquela região próxima de Guarulhos, e uma imagem assim de alta altitude do Rio Amazonas, tá sensacional. Vamos ver. Léo Amaral, salve Léo, boa. Mais um voo Brasília Macapá com a 320 NEO da Latam. Dá pra fazer com isso aqui, cara, que estamos aqui agora. Porque o NEO
O 320 NEO eu não tenho. Sai um trailer do FS 2020 terá Citation Jet e o 747-800. Pois é, cara, tá sensacional. Eu vou até mostrar aqui pra quem não viu aí, beleza? Mas eu acredito que boa parte aí de vocês que estão acompanhando já assistiram. Aproveitar e mostrar aqui como é que... também fazer algumas análises, né? Alguns reviews aí também, verificar aí algumas falhas. Eu acredito que... falhas não, defeitos. Eu acredito aí que tem alguns defeitos / imprecisões. Então vamos lá aqui, deixa eu ver. Gameplay. Aí, beleza. Vamos lá então, ver aqui. Vamos ver como é que tá aqui. Pera aí, vou colocar na captura de tela. Vambora. Mostrar aqui, vamos que vamos. Cadê a captura de tela? Aí. Uau. Tá aqui o vídeo. Vamos ver aqui então. Capturado 4K. Será que tá indo aqui? Deixa eu checar aqui. Cadê? Aí. Vamos lá. Fazer uma análise bem rápida aqui. Relevo aqui impecável. Ortofoto, né? Esse aqui é ortofoto. Também com a fotogrametria, né? No caso, 3D scanning. Sensacional o relevo. Ó, aqui a 320 NEO. Muito bom mesmo os efeitos aqui de... da interação da luz aqui com a fuselagem. As nuvens aqui. Deixa eu ver. Até agora aqui nenhum defeito. Citation aqui, um jatinho aqui. Executivo. Ortofoto. Até agora aqui eu não vi nenhum defeito. Ó, aqui a gente percebe os defeitos, ó. Parece que tem uma dificuldade aqui, ó, de carregar aqui a vegetação, ó. Não estão bem carregadas aqui a vegetação aqui deste cenário, ó. A gente percebe isso, ó. Algumas casas também. Agora já aqui nem tanto, aqui tá bem tranquilo, ó. Reflexo do céu, as nuvens também. Devo, o 747 ficou magnífico aqui, ó. Muito bonito mesmo. Aqui a sombra, interação da luz, sensacional. Então, como vocês, como foi visto aí, são bem poucos aí as imprecisões. Isso aí. Vamos ver. Se tivesse o Petrel Fernando, ia ficar louco. Pior que ia, viu, cara? Ai, ai.
Vamos ver. Boa. Tentei entrar no Google Earth no meu PC e ficou assim. Coloquei no aeroporto de Congonhas. Tava meio ruim o carregamento, mas acho que o carregamento da nuvem DCFS 2020 deve ser melhor em nuvem. É, um pouquinho melhor, cara, porque deu pra perceber no último trailer aí que tinha esse problema aí de carregamento e com algumas árvores. É, o da PMDG do 2004 não tem, né, cara? Mas o iFly tem. E o 737 da iFly é muito bom, já usei muito ele. Muito bom mesmo. Ok. Estamos subindo aqui ainda. Top. Cadê? Canal Voo Brasil. Boa noite, aviação azul. Deixa eu ver. A bobina vai ser piloto fora da simulação, cara? Eu já sou, cara. Já sou piloto comercial. Deixa eu ver. Samuel, que eu acho lindo. No X-Plane 11. No X-Plane são as luzes, dois, cara. As luzes do X-Plane são muito boas. Muito boas mesmo. A interação assim da luz. Vou reduzir um pouquinho aqui o som do simulador aqui. Aí tá bom. Galera, a última atualização do PMDG do Boeing 738NGXU tá muito top. Eu vi, cara, eu percebi que eles copiaram. Eles copiaram um pouco aí a o design assim de painel do 737 da Zibo. Eu percebi isso. Tá bem parecido, cara. Cadê a bobina? Sonhei em entrar uma linha aérea. É meu objetivo, né, cara? Como também é um objetivo aí de grande parte aí da galera que tá finalizando, tá se profissionalizando nesse meio. E é isso, cara. Na verdade, a palavra correta a se utilizar é objetivo e não sonho. Mas isso aí vai muito aí do conceito de cada um, né? Eu vejo assim sonhos assim como objetivo, tipo metas a serem atingidas. Deixa eu ver. Assim, os aviões do Prepa 3D são. O legal do Prepa 3D é mais assim uma parte gráfica, mais superficial. E também alguns aviões aí que simulam bem. Só que, como eu disse, não é o suficiente. É uma série de coisas. No X-Plane tem aviões excelentes, como por exemplo o A320 da Flight Factor, que é esse avião aqui que estamos agora. E mais algumas coisas. E a física do simulador em si, que é realista. A física do X-Plane é muito boa. A interação da luz é sensacional, os gráficos são bons. É uma série de coisas, não é somente uma coisa aí que vá fazer com que o simulador ele seja muito, muito, muito bom, porque simulador bom implica uma série de coisas, como a física do mesmo, as aeronaves e também alguns gráficos aí, tipo na parte assim visual, tipo voo visual assim, o gráfico conta bastante, principalmente para um voo visual, já instrumentos e FR nem tanto. Agora, VFR precisa aí de um gráfico bom. Tipo, tem as topografias
no X-Plane, o Orthophoto, que é um fotorreal que utilizamos, que a gente baixa e instala. Só que a diferença é que o Orthophoto é um fotorreal só de topografia, entendeu? É só tipo de foto de satélite. Isso aí tem do mundo inteiro, não tem somente do Brasil. E é bem vantajoso para um voo visual e faz uma diferença tanto na questão assim gráfica. Cadê a bobina? Estou ansioso para chegar nos 18 anos. Vou começar a fazer o PP. Boa, estuda bastante, cara. Já vai começando desde já. Cadê Bruno Ramos? Comando, me tira uma dúvida. No procedimento de aproximação da pista 02 direita, no Santos Dumont Landing Checklist, é feito em qual posição? Cara, assim, a partir do IAF, você já começa. No FAF, você já tem que estar configurado para pouso já. Você começa bem antes. Aí você teria que pegar a carta. Antes de você começar o procedimento, você já tem que estar pronto para pouso já. Flap full lá, velocidade tudo certinho. Spoilers, landing checklist todo feito. Tem que ser bem antes, cara, porque senão você vai se atrapalhar. Aí vai ter que, vai acabar arremetendo por causa disso. Cadê? Existe aviões para o X-Plane 9 que sejam bons? Não, eu desconheço. Tem pro 10, tem pro 10, né? Que são alguns aviões aí da JR Design. Alguns outros aviões aí da FlyJSIM também, como o 737-200. E também o 727. É, o ruim do Ziba é isso. Tomara que nas próximas atualizações esse detalhe aí seja corrigido. Boa noite, Matheus. Uma dúvida que eu tenho nas minhas simulações no Infinity Flight é sobre a altitude máxima que um avião não pressurizado pode voar. Pode me tirar essa dúvida? Obrigado pela atenção. Cara, assim, a partir de 10 mil pés, você já começa a sentir tonturas. 10 mil, 15 mil pés, já a partir de 12 mil, assim, um ser humano assim, já começa a sentir... começa a passar mal, se te enjoa, até mesmo a galera que já é acostumada. Entendeu? Aí... mas pode voar mais. Eu conheço, já conheci um colega meu piloto aí, que ele trabalha no garimpo. Ele opera o Cessna 210 Centurion, o turbo, que chega a voar até 28 mil pés. Ele foi fazer um voo a 22 mil pés e o avião dele não é pressurizado. Eu perguntei pra ele, comando, seu avião é pressurizado? Ele falou, não, a gente sobe no peito mesmo. O cara voa assim, quase nada de oxigênio praticamente. É bem arriscado um voo assim. Mas normalmente, cara, uns 15 mil pés já começa a passar mal. Também tem que ver a questão do teto, né? O teto de serviço aí de cada aeronave varia, dependendo da potência e do rendimento aí do motor.
Deixa eu ver, quando o FS 2020 lançar o X-Plane vai ficar 10 conto. Se não for menos. É download. No caso da Steam é download, mas também tem a versão de CD. Que o ruim dela é que muitas aeronaves não acabam não sendo compatíveis com essa versão. Mas em compensação, a versão de CD ela é boa devido ao desempenho. Não é tão pesada como as últimas atualizações aí. Cadê o Matheus? Tenho vontade de simular no X-Plane 11, porém não sei de muita coisa. Tem algum vídeo tutorial para iniciante? Eu tenho. Eu tenho um tutorial sim para iniciante. Deixa eu ver se eu encontro o link aqui. Caramba, a internet tá horrível hoje. Cadê tutorial? Tutorial para iniciantes. Cadê Matheus? Já comprou algum cenário pela Steam? Não. Cadê? Pensei que a VRF se colocava antes de iniciar o procedimento ou na TA das cartas. Não, TA não, nível de transição. Descida, falou, transição, em descida é nível de transição. Pode acontecer do nível de transição ele coincidir com a altitude de transição, dependendo do QNH, mas utilizamos mais o nível. Falou em descida e transição é nível de transição. Aqui, achei. Aqui, ó, tá aqui o link. O... Cadê, meu Deus? Deixa eu ver. Aqui, Pedro. Caso você não tenha entendido aí, cara, é só colocar lá no comentário que no que eu souber eu tiro, tá? Deixar esclarecer as dúvidas. Deixa eu ver aqui como é que tá no painel. Ok, já estamos aqui estabilizados. Faltando... Tá previsto aqui o TOD para as 23h29. 22h23. Tá uma hora atrasado aqui. Vamos considerar esse relógio aqui. Então, 23h29. 13 minutos. Daqui a 13 minutos vamos começar a descer já. Ok, beleza. Vamos ver aqui. Cadê? Obrigado. Ano que vem estarei voando contigo, hein? Opa, vamos que vamos. Tô no aguardo. Vamos ver. Cadê? Matheus já comprou. Não, já respondi. A DVFR no 2004 só seguindo rios e aeroportos. Não somente, cara. Depende da região também. No caso, se for do Brasil, você pode. Mas no sul, assim, você pode usar cidades como pontos de referência. Você pode usar as cidades também. The cities. Not only. Vamos ver, salve comandante Matheus, salve Lan Carlos, boa. Ah,
Cadê o FMC? Tem uma página que te mostra as velocidades para flapear a aeronave. É, no FMC fora é a VFE, isso daí depende do avião. Cada avião aí tem uma VFE aí diferente. Que é a velocidade que não pode ser excedida com do flap, dependendo do flap que você está usando. Cadê Jonathan Andrade? Essa parte do nível de transição, esqueci como funciona. Se o QNH tiver maior que o padrão, adiciona 500 pés na TA. Não necessariamente 500 pés, depende do QNH. Se for acima de 1.0 no 3, 1.0 no 3 para 1.030, se for acima disso, aí já é diferente. Se for abaixo de 1.0 no 3, você teria que pegar a tabelinha, a tabela do nível de transição. Aí tem mostrando lá. Cadê Giga? Gui, salve Gui, boa. Cadê comandante César? Imagina o Matheus fazendo um voo com a live com o LED. É, aí ficaria desse jeito assim, eu ia falar o bordão dele, ele ia usar o meu bordão, né? Ficaria meio estranho, né? Mas é isso aí. Eu chegaria pra começar a live aí. Fala galera! Estamos aqui para mais uma live stream. Estamos aqui com o colega comando, instrutor de voo LED Santos. Não sei imitar ele, né? Mas esse é o bordão dele. Deixa eu ver. Fala galera. Hoje o VRF mostrou flap 30, velocidade de 105 nós. É, depende do avião, né? Se for o 737-700, se você estiver bem vazio, com bem pouco peso mesmo, é capaz aí disso aí acontecer. Cadê Matheus? Tem um vídeo que faz o X-Plane 11 ficar realístico? Cara, meu não. Vídeo meu. Tutorial assim de deixar o X-Plane 11 realístico não. Tava com 737-300, você voltou com 300, boa. Cadê? Matheus, você tem um grupo no Discord? Tenho. Deixa eu ver, Matheus, qual recheio que você usa? Eu uso o 3, versão 3.0.4. Se não me engano, é essa versão aí. Nós, isso daí é a velocidade de pouso do Seneca, cara. 105 nós a gente usa pra pousar um Seneca e um King Air em condições normais. Não, até mais. Seneca a gente usa o que? A gente usa 115. Por aí.
Betânia Matos Junqueira. E aí, Matheus? Opa, boa. Cadê, mano? Fly Factor, a compra pode parcelar? Não. Rapaz, o Silvão da X-Plane tá sumidão, viu? Pelo visto deve estar dormindo, sim. Ah, quer dizer que eu estou dormindo? Não. Opa. É, tá dormindo, sim. Tá, e você não sabe de nada, você está falando besteira. Deixa eu ver. 105 nós. Vou criar uma companhia aérea aqui no sul, daí eu vou assar carne a bordo. Boa. Aí vai se chamar Picanha Airlines. Ou picanha é arroz, né? Matheus, quando lançar a Fiesta 2020, você vai sair do X-Plane 11? Com certeza. Com certeza eu vou sair. Eu não volto mais nem a pau. Também vai ter temática da alemã. Isso aí. Cadê? Mal comprei o X-Plane 12, já vai lançar o FS 2020. É, se lançar o 12, né? Resta saber se os caras já iniciaram o projeto pro 12, né, cara? Porque vai comparar um projeto de um só ano ou de dois anos, se eles já tiverem feito o projeto. Aí ia dar pra concorrer, né, cara? Mas eles estão muito pra trás, cara. Laminar Research, com esse lançamento aí, velho, do 2020, vão estar todos aí pra trás, cara. Mas todos mesmo. Porque presta atenção, cara. FS 2020, projeto dos caras, estão desde 2016. Ou seja, vão ser 4 anos de projeto. O que é 2 anos, 1 ano de projeto? 1 ano, 2 anos aí de projeto, perto de 4 anos. Não é nada, velho. Metade assim. Se eles não cuidarem, viu? Adeus, Laminar Research. Salve, JR Games, boa. Eu nem saí do FSX ainda, calma aí, galera. Cara, eu acredito na possibilidade de quem não saiu do FS 2004 ainda vai direto pro FS 2020. Vai pular o quê? Vai pular FSX, vai pular Prepa 3D, vai pular X-Plane 11, pular 3 simuladores, aí é demais. Isso aí. Matheus, por que você saiu do FSX barra P3D? Por N fatores, cara. Sendo os principais aí a questão da física, da simulação.
de um modo geral. Beleza? Isso aí. Já vamos aqui começar a descer. Beleza. Vamos que vamos. Vamos lá aqui começar a descer. Ok. Vou colocar aqui a. Colocar 2.000 pés aqui de altitude. Beleza, isso aí. Pois é, Olu, é por causa disso aí. Boa noite, comandos. Matheus, você pretende montar um home cockpit um dia? Não. Home cockpit. Cadê o cardápio da companhia Café da Manhã? Chope. Almoço, salame, chope, churrasco. Aí é qualidade, viu? Eu não conheço nenhuma empresária no Brasil, pelo menos em voos domésticos aí, que serve isso aí, cara. Se você for, se a Pican Airlines aí foi a primeira, né? Aí vai ter de tudo pra entrar até num ranking mundial aí de companhia aérea. Ai, ai. Já entra uma questão de ética. Cadê Matheus? Falei contigo lá no Instagram. Eu nem uso, cara. Nem uso mais, eu acho. Rede social, tô muito por fora. Saudade do serviço de bordo da Avianca, hein? Saudade. Eu já não posso falar porque infelizmente não cheguei a viajar de Avianca. Quem voou, voou. Vamos ver. É, quem sabe, falando gaúcho aí, quem sabe vocês não podem ser aí uma segunda Varg, né? Por que não? Agora pra uma empresa, era chegar nos pés aí da Varg, viu, cara? Até hoje, eu acredito que nenhuma, cara. Nenhuma vai chegar nos pés da Varg assim tão facilmente. Você tira pela questão de frota. Muitos falam que a Azul aí é a nova Varg, né? Mas vai comparar a frota da Azul com a frota da Varg. A Varg, ela tinha o quê? Ela tinha quase todos os Boeings. Se não teve todos. Ela teve o quê? Ela teve 707, teve 727, 37, 47, 5, 6, 777. Tinha todos praticamente. Só não tinha o 717, né? Que é o MD-80 aí. Mas todos, praticamente todos, assim.
É porque 717, né, MD-83, eu não sei muito bem aí da história do MD-83 com 717, né, mas 707, quase todos os Boeings a Varg tinha. Ela também tinha Airbus, tinha 300, tinha Eletra, tinha... Era imensa a frota da Varg. E... Aí vamos pegar a Azul hoje. A Azul, ela tem o que? Ela tem a Embraer, tem o NEO, tem o A330, tem o ATR. Me desculpem a galera que é fã da Azul, que gosta da Azul. Eu também gosto da Azul, mas não chega nem perto de ser uma nova Varg, levando em consideração a frota. Fora também a parte assim mais regional assim, da Varg, né? A Varg ela também tinha os Embraer 135, 145. Tinha também o... deixa eu ver... Tinha... Como é que... Tinha um Convair, né? Tinha um Convair também, Convair 990. Era imensa a frota da Varg. Acho que nenhuma empresa aérea brasileira tem o mesmo número assim, ou até um número superior ao de aeronaves que a Varg teve. Tem uma frota igual ou maior que a Varg tinha. Acho difícil uma empresa aérea brasileira, até daqui a uns 10, 15 anos, não sei, chegar aos pés aí da Varg. Muito difícil. A Varg, nesse aspecto, até hoje, é insuperável. Em questões de frota. Teve, cara. Teve a Airbus A300. A Varg já teve Airbus. Ah, tinha MD-11 também, tinha DC-10. Eu me esqueci desses outros dois aí. Ela tinha MD-11, tinha DC-10. Era imensa a frota da Varg. Isso aí, quase lá. Cadê Matheus? O que você acha de voar em Pará de Minas, pessoal? É de boa por lá? Como foi voar por lá? Cara, muito bom, bem tranquilo lá. Região segura. Galera bem receptiva. Instrutores bons. Alojamento muito bom também. Super recomendo. Infraestrutura muito boa. Cadê? Quantos minutos faltam para chegar em São Luís? Cadê? Faltam... Usando o relógio aqui. Simulador, faltam... 14 minutos. 14 minutos.
a Varig teve a 319 não, a Varig não teve a 319 não, acho que do de Airbus a Varig só teve o A300. Você mora por perto de Pará de Minas ou foi passear um tempo lá nos alojamentos para checar? Não, eu não moro por perto de lá. Eu simplesmente fiquei lá no alojamento. Muito bom, gostei bastante. Ah, isso aí. Vou salvar aqui. Cadê? Porque ela perdeu a concorrência com a TAM. Cara, não foi uma questão de concorrência. Até porque a Varig ela era a número 1 no Brasil. Foi uma questão de concorrência, foi uma série de fatores. Sendo um dos principais é a questão da má administração. Porque a Varig era uma empresa assim enorme. Você tira pela frota dela. De todas as empresas aéreas aí do Brasil, a que teve a maior frota até hoje foi ela. A maior frota de aviões foi da Varig. Dominava os voos internacionais. Tinha um tempo aí que só era a Varig que fazia voo internacional, nenhuma outra mais fazia. Nave ali.
Lockstar. Beleza, agora melhorou aqui. Só que tem um porém, galera, a imagem tá meio ruim, tá? Mas é o que tem aqui. É o que tem aqui no momento. Lap 1. Lá pra pouso. QNH aqui em São Luís 1008. Ok. Começar aqui, colocar uma qualidade aqui maior para ver se vai dessa vez. Não. Ah, meu Deus. Isso aí, galera, faça os apostas aí de quanto vai ser o pouso. Que vamos. Getting ready. Bora. Vamos lá, vai dar. Approaching 06. Off. Spoilers, reverse, green, diesel, 70. Feet remaining, approaching 27. Próxima.
cenário bem simples esse aqui. Aí. Pegaria na aproximação final. Tá os dois motores. Beleza. Mostrar o replay do posto, tá, galera? Slope da pista. Tá desalinhado aqui, né? Deve ser o cenário. Capa, hein? Tá bom de colocar o MTR em comando. Assim não dá não. Vou lá mostrar aqui o replay aqui do pouso. Porque deu holdback aí, não dá mais pra ver o replay mais. Então vou colocar aqui mais uma vez. Ver como é que foi.
Beleza, galera, então é isso. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa um like de vocês, compartilhe com seus amigos, ativem o sininho aí pra receber as notificações. É isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Um abraço. Tchau, tchau. Fui.